Boa tarde a todos. Dando continuidade ao segundo simpósio brasileiro de cálculo fracionário, nós teremos um minicurso com o professor Gastão. E antes de começar o minicurso, gostaria de avisar a todos que irão acompanhar este minicurso que ele será dividido em três partes. E em todos os dias, todos os três dias, será neste mesmo horário. Bom, o professor Gastão, a sua formação é em física pela Université de Pau, na França, mestrado em física teórica pela mesma universidade e doutorado em matemática pela Universidade de Cabo Verde. Professor Gastão é professor na Universidade Federal do Ceará e estará abrilhantando este evento com este minicurso, cujo título é Cálculo Fracionário das Variações e Controle Ótimo. Então, a todos vocês que estão acompanhando, pedimos que estejam atentos à lista que vai estar sendo postada no YouTube e que também vocês estejam atentos à continuidade desse curso, que será dividido em três partes. Então, professor, muito obrigado pela disponibilidade e por estar ministrando esse minicurso no evento. Boa tarde a todos. Eu é que agradeço esse convite, que me honra bastante trabalhar com esse grupo. E queria parabenizar os membros da organização desse evento pela qualidade das palestras, das apresentações, e eu acho que o Brasil agora, com esse evento, vai ter mais gente no cálculo fracionário. Acho que esse mesmo objetivo desse evento. E eu, para contar um pouco de história, cheguei aqui no Brasil em 2014, o cálculo fracionário ainda tinha pouca gente, pelo menos do meu conhecimento, mas com esses 7 anos passados, eu tenho certeza que aumentou. E esse aumento, que eu queria também frisar aqui nesse evento, não sei se é uma homenagem ou se é um elogio, mas eu queria dizer umas palavras ao professor Edmundo, que eu acho que não é nenhum exagero tratar o Edmundo como um pai do cálculo fracionário aqui no Brasil, sobretudo na Unicamp, que os seus doutorandos, portanto, ex-doutorandos, ex-mestrandos, que agora, portanto, são já pessoas já com uma certa aceitação a nível internacional nessa área. E eu tive o prazer, a partir de 2019, acho eu, de começar a trabalhar com a equipa da Unicamp, nomeadamente com o próprio Edmundo, com o José, o Rubens, a Daniela, e devo ter esquecido de algumas mais pessoas, mas é que me permitiu, sobretudo, de mudar um pouco, de tirar o meu cômodo, que estava muito incomodado sobre o cálculo fracional e o controle ótimo fracionários, e entrei um pouco para as equações diferenciais, nomeadamente e juntamente com o José, que a gente já tem alguns artigos publicados com pesquisadores brasileiros, mas também com outros pesquisadores de outras nacionalidades, nomeadamente do Senegal, de Irã, etc., etc. Então, estou muito contente com esse grupo liderado pelo professor Edmundo e, portanto, o prazer é todo meu de estar aqui
a participar nesse evento. Sobre portanto, o cálculo fracionário, controle ótimo e fracionários, e numa conversa com o José, ele me disse que a grande maioria dos inscritos, não é? A grande maioria dos inscritos são também inscritos do mini curso da professora Estefânia. E hoje tive o grande prazer de assistir a primeira parte da apresentação do professor Estefânia, e que também já me levou a mudar um pouco a minha apresentação, porque já vi mais ou menos como que ela irá proceder o seu mini curso, e depois dessa excelente apresentação dela de manhã, tive que mudar, porque já não, sobretudo a nível de história, sua apresentação que eu queria ir no cálculo fracionário, depois da palestra dela, já não me resta mais nada para dizer, então tive que mudar. Depois também hoje tive o prazer de ouvir o Delfim, que foi meu orientador de doutorado e também de pós, também fez uma pequena introdução sobre o cálculo variacional, que eu também queria, portanto, tudo isso me mudou a minha apresentação, que é, como objetivo principal, é claro, e divulgar as variáveis fracionárias aplicadas em outras áreas, e também e tentar atrair, porque eu sei, de acordo com a lista que o José me passou, tem alguns colegas que estão inscritos, não sei se estão assistindo, mas também tem alunos de pós-graduação que o objetivo é tentar atrair esses alunos para essa nova área, podemos assim dizer, no Brasil, que é o cálculo fracionário, e também do cálculo fracional, que tem muita pouca gente, infelizmente, aqui no Brasil. E ainda mais no cálculo fracional fracionário. Tá? Tem muito pouca gente. Quando cheguei aqui em 2014, no meu conhecimento tinha só um Matheus Lazo, da Universidade do Rio Grande, onde a gente tem um bom colaborador meu, já temos vários artigos publicados juntos. E, como eu vos disse, a partir de 2019 que eu tive contato com esse grupo do Unicamp, né? E agora tenho o José, né? Que eu acho que já temos, não salvo erro, já temos já um artigo publicado e mais três em tentativa de publicação no cálculo fracional fracionário. Portanto, é muita pouca gente aqui no Brasil. Então, essa palestra, espero que eu consiga trazer mais pesquisadores para o cálculo fracional fracionário e também controle ótimo fracionário, de forma que a gente agradece a essa área, que ainda falta muito, muita coisa para fazer, e que, sobretudo, seria muito bom ter alunos de mestrado, alunos de doutorado, para irem em relação à dissertação, à tese, e nessa área. Portanto, vamos ver se, que eu espero, um dos objetivos meus é trazer algumas pessoas para essa área. Portanto, vocês têm ali o meu e-mail, e qualquer tipo de informação, de documentos que precisarem, podem me enviar, que eu vou, de certeza absoluta que eu vou responder. E para começar, e como eu vos disse que eu assisti o professor Delfim hoje, eu queria, portanto, mostrar para vocês nessas três horas, que é muito pouco tempo, mas eu acho que dá para mostrar, para entenderem dentro do cálculo das variações, que é uma área muito vasta, o que eu tenho e o que eu tenho feito a nível
da pesquisa nessa área. Então, eu queria começar por uma noção que é. Primeiro vou explicar de maneira geral, depois vamos entrar no cálculo fracionário próprio. Vou passar essa parte, que tem uma noção muitíssimo importante, quer na matemática, quer na física, que é a noção de simetria. Eu vou tentar explicar isso de maneira mais simples possível. Isso quer dizer o quê? Que tivemos um problema e nós queremos encontrar uma simetria a esse problema, mas que deixam todas as propriedades desse problema válidas. Ou seja, que através de uma variância com essa simetria do problema, o problema tanto fica igual. Então, isso é uma das grandes dificuldades que a gente tem no cálculo racional, que é ter um problema e tentar encontrar uma simetria a esse problema. Isso vocês vão entender o porquê e logo a seguir e durante esse curso. Que tem uma outra noção que é sobre a lei de conservação. E falando aí sobre lei de conservação, eu me lembro da palestra do professor Ortigueira ontem, sobre guerras das palavras, se fracionário, se fracional. Aqui também tem muita briga sobre se é lei de conservação ou se é primeira integral, mas são brigas que eu pessoalmente não vejo interesse nenhum, desde que a gente defina claramente portanto, como são as coisas. E também para falar da palestra de ontem, não sei em que sentido que, aliás, excelente apresentação do professor Ortigueira, isso só para a gente relaxar um pouco, que ele disse que, portanto, as derivadas de Riemann-Liouville e de Caput já deram tudo. Não sei em que sentido que ele disse isso, mas sobretudo aqui nessa área ainda não deram quase nada. Portanto, estamos logo no início. Está muita coisa escrita ainda no cálculo de variações fracionárias, como enfim, ele frisou hoje de manhã, tem uma vasta literatura, mas de acordo em corrente desse curso, vocês vão entender que tem muita coisa feita, mas falta ainda muita coisa de concreto. Então, as leis de conservação, portanto, são quantidades, okay, que são preservadas ao longo de um certo tempo. Por exemplo, se nós tratamos de problemas que dependem do tempo. E a gente chama também de primeira integral. Por que chama primeira integral? Sobretudo os matemáticos. É que quando uma quantidade se preserva ao longo do tempo, que a gente chama de, quer dizer, que é constante ao longo do tempo, isso, na resolução das equações diferenciais, matematicamente é muito importante, porque baixa o grau das equações diferenciais. Isso facilita de que maneira, então, a resolução da equação diferencial mãe. E no cálculo das variações, essas leis, portanto, são conservadas ou preservadas, mas com um detalhe: ao longo das soluções das equações de Euler-Lagrange ou do princípio do máximo de Pontryagin, que a gente chama aqui de extremais. Portanto, é como que, para a gente entender bem, eu vou fazer uma analogia em relação à análise na reta real. Portanto, um ponto crítico é quando a derivada se anula. Mas se a derivada anular, isso não implica obrigatoriamente que esse ponto é um máximo ou um mínimo, tanto absoluto ou local. E aqui também acontece, é a mesma coisa. Vamos ver mais adiante, e que o raciocínio, a maneira de resolução para encontrar as condições necessárias, tá? E
O Ursino é exatamente igual, só que aqui a gente vai trabalhar com funcionais, ou seja, as soluções vão ser funções dentro de uma classe de funções. No caso da arteria, são pontos. Mas a analogia está ali, é a mesma. E então, em 1918, uma matemática alemã, que é conhecida de todo. Que é de toda a comunidade de matemática, né? Sobretudo no final da graduação, a gente estuda na álgebra e as anéis de Néter, e ele é muitíssimo conhecido, portanto, para essas teorias na álgebra, mas também é muito conhecido quando ela trabalhou com Einstein na Alemanha. E ela tem uma história muito importante, portanto, foi uma das primeiras matemáticas famosas do mundo, né? Para ser mulher na altura não podia estudar, e ela estudou, fez o doutorado de matemática, e porque o pai era também professor de matemática, não podia trabalhar, trabalhou vários anos com o nome de homem, e teve uma influência enorme na teoria da relatividade de Einstein. E ela, em 1918, provou um teorema que eu, pessoalmente, eu considero um princípio e não um teorema, que encontrou uma conexão, uma ligação, encontrou e provou extraordinária, que é o seguinte, é que qualquer problema, se a gente tiver uma simetria de invariância, automaticamente temos uma lei de conservação. Por isso que eu chamo de um princípio, que é uma coisa de outro mundo, e a demonstração também, a prova, como vocês dizem, é lindíssima. E tem vários documentos, também já tem documento, tradução. Tem tradução do artigo original de Emineta sobre isso, que eu volto a repetir, que tem uma ligação direta entre a simetria e a lei de conservação. E então, durante a tese de doutorado, foi de tentar encontrar, na altura foi em 2005, e hoje, não sei se para quem assistiu à palestra, portanto, o primeiro artigo de cálculo fracionário saiu em 1996. Depois, um mais importante que complementa, que generaliza os resultados do artigo de Rivet, de 1996, portanto, do Agraval, só em 2002. E nós, a Naveiro, fomos os pioneiros a tentar provar as leis de conservação de Néter. Quer dizer, ter um cálculo de variação, variacional, aliás, tentar encontrar uma simetria própria para depois tentar provar que há essa ligação que comprove o teorema de Néter, ou seja, que exista uma lei de conservação fracionária. Ali tivemos várias dificuldades, ainda temos, neste momento estou um pouco parado sobre isso, mas eu gostaria de recomeçar este ano nessa matéria que eu vou-vos dizer durante esse minicurso as grandes dificuldades que a gente tem. Portanto, uma lei de conservação importantíssima que nós temos aqui é a lei de conservação de energia, que é bastante conhecido na mecânica, mas temos mais leis de conservação, depende do problema que nós tivermos. Mas que interessa é o princípio de Néter, que se a gente encontrar uma simetria, ou seja, se o meu problema é invariante através de uma simetria qualquer, obrigatoriamente temos uma lei de conservação. Agora, a grande dificuldade é encontrar a simetria e depois provar que a simetria vai me dar
a lei de informação, de conservação. Não é uma coisa tão imediata como assim parece, sobretudo no cálculo fracionário. Sobre o cálculo fracionário, portanto, sobre, como eu vos disse, teria que mudar, porque a professora Stefânia falou muito bem disso, não vamos passar tempo sobre isso, mas queria só dizer que, portanto, primeira conferência sobre controle fracionário foi em 2006, portanto, veja, já não é muito distante disso, foi em 2006, foi no Porto, e eu, portanto, particularmente, tive o prazer de participar nesse evento, e ali também tive o grande prazer de conhecer, portanto, pessoalmente, o professor recém-falecido, Tereiro Machado. E, portanto, vou só fazer uma introdução, não entrando, antes de entrar propriamente no que eu quero apresentar, vou apresentar-vos como é que funciona, sobretudo a nível de cálculo, o que a gente faz primeiro no cálculo fracional básico, depois eu passo para as derivadas fracionárias. Mas antes disso, queria só, em relação às derivadas fracionárias, e nesse aspecto, tem já alguns livros publicados para ali nos artigos, e volto a frisar que quem quiser esses documentos, que me enviem um e-mail, que eu vou responder e tentar enviar os documentos que vocês necessitarem, sobretudo para os mais novos que queiram entrar nessa área, que eu espero bem que entrem no cálculo fracionário em geral e, em particular, no cálculo fracional e controle ótimo fracionários. E sobre as dificuldades, do cálculo fracionário aqui, que depois a gente, isso são os artigos, mas também que o Delfino falou hoje de manhã, vamos ter algumas dificuldades, e isso aqui vou passar sobre esses artigos. Portanto, temos aqui só a definição, eu vou dar só essa definição, não vou entrar muito em detalhes, porque eu sei que a professora Stefânia vai tratar tudo isso amanhã, senão para não repetirmos, porque o José me informou que o público-alvo é mais ou menos as mesmas pessoas. E nessa fase que nós temos, para derivar, aqui tem uma derivada de Riemann-Liouville, mas podia ter qualquer outro tipo de derivada, eu quero só fazer essa introdução a nível de matemática, sobretudo para os mais novos, é que às vezes a gente vê, no início, a derivada fracionária, pensa que a generalização da derivada inteira, tanto básica, para a derivada fracionária, que é de forma direta. Tanto, e a gente, no início, não sei, comete muitos erros sobre isso, porque as coisas não são lineares, como parecem. Tem várias dificuldades que ainda a gente não consegue explicar. E eu, contradizendo um pouco o que o professor Urdiguer disse ontem, que essas derivadas já deram tudo, mas ainda temos muita coisa, muita coisa importantíssima que ainda a gente não sabe explicar. E ainda hoje a professora Stefânia disse muito bem, quando foi questionada sobre a questão geométrica da derivada fracionária, ainda não temos uma explicação rigorosa matemática sobre essas derivadas fracionárias. Então, para certos tipos de problemas, no caso do cálculo fracional propriamente dito, e o que eu acho, na minha
humildade, opinião, é que ainda, talvez, nós ainda não encontramos uma definição mais apropriada de um tanto da derivada fracionária, que guarde as propriedades da derivada fracionária que a gente conhece, mas também que nos facilite a manusear certas coisas que nos perturbe ainda no cálculo usuais, entre aspas, do nosso dia a dia com a derivada fracionária. Portanto, não sei que a derivada é uma constante de uma Liouville não érica, puto é, não só isso. E então, para resumir um pouco o que a gente precisa, portanto, de algumas propriedades, mas nós sabemos que essas propriedades vão depender tanto de certas coisas, que nem sempre são válidas, e no cálculo variacional, e não só, a gente precisa de certas propriedades que, infelizmente, as derivadas fracionárias tanto não gozam, quer dizer, que não são aplicáveis, ou então se são, temos que ter várias restrições sobre esse problema, que para serem válidas algumas propriedades. E então, vejam, só que a demonstração, por exemplo, da propriedade 4, que é integração por partes, tá? E um problema com a derivada fracionária direita, que a gente aplica a forma de integração por partes, aparece a derivada à esquerda. Então, isso pode parecer fácil assim, mas a nível dinâmico num problema, às vezes, pode mudar. Portanto, já não fica válido certas propriedades que a gente queira obter. E vamos ver mais tarde, por exemplo, que quando a gente aplica a fórmula de integração por partes da derivada de Caputo, aparece a derivada de Riemann-Liouville. Portanto, isso também complica o nosso problema no cálculo das variações e controle ótimo. E para não falar da regra da derivada de um produto, das propriedades de semigrupo, que é muito complicado, e a regra da cadeia, etc. etc. Então, eu vou pedir a permissão dos membros da... da organização, que eu sei que, portanto, os slides são todos em inglês, mas como a grande maioria, eu acho que todos, a maioria, e falam português, e como eu já tenho escrito algumas coisas do cálculo da variação em português, queria apresentar um resumo, primeiro, no caso da derivada clássica, no caso das variações, o que é que o princípio, até chegar ao teorema de Netta, pelo menos no cálculo das variações, para as pessoas que estão começando, sobretudo os alunos, os estudantes de pós-graduação, entenderem o princípio, porque estive a ver em várias universidades e eu vi que muito pouco, não sei se estão atualizados ou também se eu vi no, tanto nas universidades certas, e a nível de graduação não vi nenhuma, a não ser em duas ou três universidades, salvo erro, como opção o cálculo variacional. Quer dizer que não faz parte do currículo dos cursos da graduação aqui de algumas universidades que eu vi aqui no Brasil. Então, queria fazer essa pequena introdução sobre o cálculo variacional. Agora, queria o Júnior, se eu mudar aqui, se muda também no ecrã. Está partilhado? Ó, Júnior. Está sim, professor. Tá. Portanto, isso aqui são uns apontamentos, meus amigos, são os apontamentos que eu fiz, que é para as minhas aulas,
lá portanto, em Cabo Verde, em Portugal, e essas o cálculo operacional faz parte do currículo normal, em algumas universidades, do currículo normal, sobretudo no final do curso da graduação em matemática. Então, temos duas formulações, portanto, do problema fundamental básico. Isso é uma formulação não paramétrica. Depois vamos ver a formulação paramétrica. Portanto, aqui temos o quê? Portanto, temos uma funcional, e o lagrangiano, eu acho que no Brasil, isto não é lagrangiano, mas sim é lagrangiana. Se eu me errar, vocês podem me corrigir. É uma funcional que vai depender de quê, que de t, e que ponto aqui é derivar. Eu quero minimizar essa funcional sobre as condições de fronteiras, que são fronteiras fixas, que é, portanto, no ponto A, o variável de estado Q toma um certo valor, e também no ponto B. Isso, como está aqui, portanto, não tem nada de anormal. E essas funções, então, é uma certa classe. Aqui eu tomei em classe C2, tá? Classe C2 porque vai me facilitar mais à frente no que eu quero, que é sobre o teorema de Netta, mas, como eu vos disse, essa área é, sobretudo com as derivadas clássicas, uma área muitíssimo vasta, tem várias sub-áreas de pesquisas, e nessas sub-áreas de pesquisas, muita pouca coisa foi feita, ou seja, muita pouca generalização temos em relação às derivadas fracionárias. E, portanto, temos um caminho muito longo a percorrer. E, então, espero muita colaboração vossa sobre essa matéria. E aqui temos a formulação paramétrica. Isso é o quê? A gente vai parametrizar, normalmente, o que a gente faz? A gente vai parametrizar a variável tempo. Isso tem uma certa vantagem, também que vamos ver talvez amanhã, uma certa vantagem para demonstrar o teorema de Netta. Quer dizer, a vantagem nisso é que a nível de cálculo fica mais complicado, talvez, mas é que pegamos um problema não autônomo, ou seja, que depende de tempo, e transformá-lo num problema autônomo. E isso facilita muito em certos tipos de problema e em certos das propriedades tanto dinâmicas do problema. Sobretudo na derivada fracionária, na regra da cadeia e também que eu já referi da integração por partes, que portanto, a funcional tem uma derivada, a gente aplica a integração por partes, vai aparecer uma outra derivada. Isso, então, com a transformação paramétrica, na altura, tivemos a única possibilidade que nós tivemos. Pode ser que tenha outros caminhos, portanto, mais fáceis, mas até agora ainda a gente não encontrou. Então, o que é que a gente faz? Como eu vos falei há um bocado, a primeira variação, que é como a primeira derivada, no caso da reta areal. O que é que a gente faz? A gente pega no variável de estado Q e diz se Q é uma função admissível, então o Q mais o εh também é admissível se o epsilon tá na vizinhança, portanto, que é maior que zero, mas muito menor do que 1. E com essa condição que a função H terá que ter, portanto, tem que pertencer à mesma classe de QQ, que é lógico, né? E com essa particularidade que o H elimina nas extremidades. Isso também tudo tem uma certa lógica que nós vamos ver já a seguir. Então, é isso. Quer dizer, no ponto geométrico, é que se temos uma curva aqui, se é a solução, uma pequena perturbação dessa curva também vai ser uma função admissível. E então, ali vem a regra
tanto simples. Então, a gente vai substituir na nossa funcional o Q por Q mais o epsilon H. Então, ele atinge o mínimo quando? Portanto, atinge o mínimo, que é a nossa condição necessária, e se a derivada em relação ao parâmetro e epsilon for igual a zero. Então, como eu vos disse há bocado, é da mesma lógica que a gente trata funções de, em R, por exemplo. Portanto, a primeira derivada é zero. Aqui a gente diz que a primeira variação é zero. E então a gente faz os cálculos tanto de R, real, a regra cadeia, etc. De acordo? Depois aplica a integração por partes, a gente chega na equação 1.6. De acordo? Então, chegamos à equação 1.6, sabendo, aliás, 1.7, sabendo que o H de A é igual ao H de B, que é igual a zero. Então, isso tem, essa condição tem uma lógica porque tem um lema, que a gente chama de lema fundamental e do cálculo das variações. Que esse lema é o seguinte, que é exatamente esse lema aqui. É que, tanto para uma função de C2, que eu tomei aqui, mas a gente prova também para que é válido para C1, e em outros espaços de funções também, que, portanto, se eu tiver F de AB, portanto, DF I vezes G igual a zero, para toda a função G, tal que G tem essa condição, veja que aquela condição do H é igual a zero, então a função F também é zero. Então, se com isso, se a gente aplicar esse teorema aqui, tá? Se a gente aplicar esse teorema aqui, a gente vai ver que o que está entre parênteses no lado esquerdo da integral é zero. E isso aqui que é a primeira condição que a gente chama necessária, que é para termos um mínimo. Portanto, essas equações que a gente chama de equações de Euler-Lagrange, tá? Famoso. Porque, historicamente, o Euler foi o primeiro a provar, mas era uma prova muito empírica. E Lagrange fez exatamente a demonstração, a prova, que eu vos dei mais acima. E que, portanto, é uma equação diferencial de segunda ordem. E quando nós tivermos, portanto, se o problema é invariante em relação ao princípio de Noether, que eu falei também um bocado, e essas equações, portanto, se nós tivermos uma lei de conservação, podemos ir para certos tipos de Lagrangiano, por exemplo, essa equação diferencial de segunda ordem fica para, a gente passa para uma equação de primeira ordem, que é por isso que tem aquela briga de se é lei de conservação ou se é primeira integral. Eu vos disse que eu pessoalmente não acho que é desnecessário esse tipo de briga, desde que a gente saiba do que a gente está falando. Então, a extremal. A extremal são as soluções das equações de Euler-Lagrange. Mas vejam bem que uma extremal, o meu problema é encontrar o mínimo ou o máximo. Em cima, por exemplo, aqui, é o mínimo ou o máximo. Mas uma extremal, quer dizer, uma solução de Euler-Lagrange, isso não quer dizer... Isso não quer dizer que essa solução é mínimo. Tá? De acordo? Por exemplo, um exemplo que a gente dá da forma clássica quando a gente trabalha com os nossos estudantes de graduação, portanto, a derivada, por exemplo, se f de x é igual a x ao cubo, portanto, a derivada anula, não é? Para x é igual a zero, mas em x é igual a zero nós não temos nem máximo nem mínimo. Aqui também funciona da mesma forma. Portanto, um extremal não é, pode ser ou não, um mínimo ou um máximo do nosso problema. E, no nosso caso, aqui, no que a gente quer fazer, portanto, o que eu faço normalmente, não tem muita importância. O que é importante é ser extremal. Por quê? Porque as minhas leis de conservação só serão válidas ao longo das soluções de Euler-Lagrange. Isso que é a condição
imposta para termos uma lei de conservação no cálculo das variações. Então, tem muitas aplicações das equações de Euler-Lagrange que, talvez, se eu tiver tempo no último dia, a gente possa vir aqui tentar entreter um pouco com alguns exemplos, embora os exemplos com cálculo com derivadas fracionárias ainda não temos muitas, por razões óbvias que vou falar mais tarde. E ainda sobre generalizações também, grande maioria das generalizações do cálculo variacional fracionário é integral comum, portanto, é integral de Riemann-Liouville comum, com as derivadas fracionárias. Mas já começamos a pensar em ter uma generalização mais geral, ou seja, que a integral, por exemplo, essa integral aqui, não é, do teorema, essa integral aqui já seja também integral fracionária. Portanto, ali as coisas complicam muito, como é óbvio, das dificuldades de derivar. Aqui temos alguns exemplos que eu não vamos questionar muito sobre as equações de Euler-Lagrange, mas, como eu disse, eu repito, que eu disponibilizo documentos para quem esteja interessado, as pessoas que estejam interessadas, me enviem um e-mail que eu envio todos os documentos necessários que precisar. Agora, sobre essas simetrias que a gente falou um bocado, então a gente vai ver como que a gente escolhe em certos tipos de problema, que normalmente são grupos de Lie. São grupos locais de Lie, e se a gente quiser generalizar, vejam, da forma mais geral com o derivado fracionário, vamos ter também problemas aqui, porque as derivadas fracionárias nós sabemos que são operadores não locais. Então, são essas definições que a gente faz, portanto, transforma o T em T barra, portanto, que é igual a uma função, e o Q barra também, que é igual a uma função, em função de Q e de um parâmetro. Então, o que a gente faz? A gente, portanto, tem várias sobre expansão de Taylor, etc. Tem várias formas de exprimir esses geradores, que são, portanto, para encontrar simetria. E então, essa que é a definição para o que a gente quer, que é da forma mais complicada de encontrar, sobretudo quando se trata de derivadas fracionárias, que eu vou falar amanhã, talvez, ou hoje mais tarde, que é a noção de invariância. Por quê? Porque o princípio de Natter diz que se o problema for invariante através de uma simetria, que a gente chama aqui de transformações infinitesimais. Através de uma simetria, quer dizer, se meu T barra é igual a essa quantidade, o Q barra, que depende também de Q barra, é igual a essa quantidade. Se é invariante, temos que ter essa igualdade. Quer dizer, o problema inicial é igual ao problema com essas novas variáveis. Isso que, às vezes, complica com a derivada fracionária. Ainda tem muitos estudos nessa linha para a gente encontrar uma boa definição de invariância. Então, qual é a técnica que a gente utiliza? Portanto, se esses teoremas são invariantes, eles vão ser iguais para todo o subintervalo. A gente toma isso para todo o subintervalo, que é para manter as propriedades, sobretudo dinâmicas, do problema. E se isso é verdade, então uma das técnicas que a gente faz vai ser também verdade para a derivada em relação ao parâmetro, que é o epsilon. De acordo? Então,
a gente vai derivar essas duas, tanto em dois membros, e já sabemos que de um lado, portanto, o problema inicial não depende de epsilon, portanto, a derivada em relação a epsilon vai ser zero, e vamos ter uma expressão que é a derivada, que é a derivada do outro lado. E com a definição que é válida para todo o subintervalo, isso quer dizer que nós podemos, com essa definição, portanto, uma definição, a gente que escolhe, e a gente pode tirar, não é? Não é? Porque é válido também sem a integral. Podemos tirar o símbolo integral, porque essas duas igualdades, para qualquer subintervalo entre o A e B são válidos, portanto, a lógica matemática permite-nos de tirar. E então a gente deriva. E quando a gente deriva, de acordo? E a gente encontra uma condição que a gente chama condição necessária de invariância. Tá? Portanto, volto a repetir para dar ênfase exatamente ao nome do teorema, é uma condição necessária, não é suficiente. De acordo? Como eu vos disse, a gente tira a prova, é muito fácil, a gente tira e depois deriva, aplicando a regra da cadeia, nos dois lados, em relação a epsilon, a gente encontra a equação 1.17. E então, se nós já tivermos a condição necessária de invariância, o que é que a gente precisa? É saber se essa condição aqui é um primeiro integral. Ou seja, se a gente consegue, se essa expressão é igual a uma outra cuja a derivada total em relação ao tempo, num certo intervalo do tempo, isso aqui é AB, se é constante. De acordo? Porque se a derivada for igual a zero, logo, e o que está lá dentro é constante. Então, que é isso que a gente faz para provar o teorema de Noether. Portanto, aqui temos a lei de conservação, a definição é bem simples, quer dizer que a derivada total é igual a zero. Aqui a gente define ao longo de todas as extremais. Extremais são o quê? São as soluções das equações de Euler-Lagrange que a gente provou mais acima. Então, se nós tivermos isso, vamos ter um teorema. Portanto, isso aqui são os exemplos que, por causa do tempo, não vamos passar aqui, mas, como eu vos disse, que eu posso enviar para quem esteja interessado todos os documentos que eu tenho e também os livros, tem vários livros e várias literatura é vasta sobre essa matéria. Então, esse teorema é o quê? Se a funcional P, que é a funcional lá em cima, é invariante, portanto, no sentido da definição 12, que é com aquelas transformações infinitesimais do grupo local de Lie, temos que essa quantidade aqui é igual a constante. Ou seja, se a gente derivar essa quantidade 1.30 em relação a tempo, a gente encontra a condição necessária de invariância lá em cima. Isso é muitíssimo importante no cálculo das variações, porque aqui vamos ter a conservação de energia e do momento. A primeira parte, portanto, antes da primeira edição, é o momento. Se nós estivermos a falar, por exemplo, da mecânica e clássica, é o momento. E o segundo termo é conservação de energia. E isso tem várias implicações e tem várias aplicações, não só na mecânica, e várias outras, e também na física quântica, que também tem muita coisa para fazer, sobretudo a nível das equações de Schrödinger, ou também de Navier-Stokes, a nível fracionário, que acho que deveríamos também, a pessoas da área, pensar um pouco nessas aplicações, que temos várias coisas, acho interessantes, coisas interessantes ainda para fazer. Então, meus amigos,
sobre o teorema de Néton no cálculo da evolução no sentido clássico, é isso que eu queria apresentar para vocês tiverem a ideia do que a gente está fazendo agora, no cálculo fracionário, é generalizar essas noções, em vez de ter a derivada usual, a derivada fracionária, mesmo a nível clássico, tem também inúmeras generalizações do teorema de Néton, teorema de Néton com delay, teorema de Néton com derivadas de ordem superior, teorema de Néton e quântico, teorema de Néton que já tem teorias com derivadas de Dini, teorema de Néton com funções que não são diferenciáveis, que a gente define uma nova e derivada quântica, etc, etc. Mas o princípio é esse, é ter um problema, de acordo? Tentar encontrar uma boa simetria desse problema e tentar provar que com essa variância nós temos uma lei de conservação que o princípio de Néton diz que sim, mas para encontrar temos que ter uma boa e definição de invariância. Sobre a prova, no clássico, é bastante fácil. É bastante fácil desde que a gente aplicar a regra da cadeia e a derivação total, que no caso da derivada fracionária, vamos ver que não é possível. Não é possível termos essa demonstração. Que, tanto como estão vendo aqui, a gente agrupa os elementos, a gente agrupa o elemento, soma e subtrai para encontrar a derivada no produto e depois coloca tudo, vai dar tudo certo. Mas com a derivada fracionária, infelizmente, não funciona. Então, como já está no tempo, meus amigos, por hoje vamos ficar por aqui e amanhã vamos tratar de exatamente do caso clássico para o caso da derivada fracionária, onde que eu vou mostrar através de um artigo que a gente misturou, eu e o Matheus Lazo, e no mesmo problema, a derivada clássica e a derivada fracionária. Assim, para vocês tiverem uma noção exatamente de teorema de Néton no caso de utilizando a derivada fracionária. Portanto, para mim, hoje é tudo. Muito obrigado e estou pronto para responder algumas perguntas, se tiverem. Ok, professor Gastão, muito obrigado pela palestra, excelente mini curso. Tem algumas perguntas aqui, eu vou colocá-las. A primeira pergunta do Félix Silva, ele faz a seguinte pergunta: podemos dizer que uma regra de Leibniz é importante, essencial para o cálculo fracionário? Pelo cálculo fracionário. Em particular, nos problemas fracionários envolvendo simetrias. Que a regra de Leibniz no cálculo fracionário, tanto para nós que estamos dentro da área, não sei, que é uma fórmula horrorosa. Só para ver mesmo, só para ver, uma fórmula muito. Então, em termos práticos, por quê? É que eu disse isso. É que, ainda dizendo a frase do Olivier ontem, que já está no beco sem saída, mas a nível prático é bastante complicado, sobretudo a nível de como essa pergunta aqui tem muito cabimento em relação à simetria. E quando a gente não consegue, porque o problema das derivadas dessas simetrias, vejam, acho que eu não falei, agora volto novamente para a apresentação. Vou-vos mostrar essas. Onde esse teorema. Para responder mais propriamente à pergunta. Vejam aqui. A equação 1.17. Portanto, esses taus
e psis. Esses taus e psis dependem de TQ. Então, para encontrar esses taus, a gente tem que resolver as equações diferenciais, que não são nada fáceis dependendo do problema. E então, se nós tivermos as derivadas fracionárias, as coisas complicam de forma e. Quer dizer, que a gente analiticamente não consegue resolver. Que temos que passar para softwares a nível de computadores, de MATLAB, etc., etc. Não conseguimos. Portanto, essa pergunta é muito importante. Por isso que temos que encontrar uma excelente simetria. Vejam, é um exemplo prático de um exemplo simples. Portanto, para encontrar portanto, o psi e o tau de um problema tão fácil, a gente encontra, portanto, esse sistema. Portanto, é um sistema, portanto, de equações diferenciais. E quando se trata de equações diferenciais e parciais, fracionárias, nós sabemos que tem muita pouca coisa ainda feita. Então, é muitíssimo complicado encontrar a nível prático, que agora, sobretudo, os revisores estão pedindo, e encontrar, portanto, temos um teorema, tudo bem, tudo bonitinho, mas isso aqui serve para quê? Então, temos que dar algum exemplo. Então, com regra inline e dificuldade de semigrupo e regra da cadeia, isso tudo nos prejudica. Não é prejudica, quer dizer, a gente não sabe como fazer, é isso que é o problema. Mais perguntas? Não sei se Excelente eu pergunta, professor. respondi. Pergunta para o professor Edmundo Capelas. Professor Gastão, você vai falar de possíveis particularidades, restrições e também da segunda variação e a condição de Legendre? Em meu nome, agradeço e parabenizo pelas. Obrigado, professor Capelas. Nesse minicurso não vou ter tempo porque eu queria focar no teorema de Noether. E sobre a condição de Legendre, que temos que ter a segunda variação, professor Capelas, mas se o professor quiser, eu envio. Sobretudo o mais recente artigo de um grupo na França, mas tem ainda, e o professor Capella, muitas dúvidas sobre a validade mesmo da condição de Legendre a nível de derivadas fracionárias. E você, eu sei que já se aposentou, mas espero que continue entre nós, professor Capella. Continuou entre nós por muito tempo a nos guiar com sua sabedoria, que é conhecida. E se tiver alguém que queira trabalhar comigo, também o senhor, sobre essas condições, seria muito bem. Mas já tem alguns resultados, mas são questionáveis. Mas são brigas que. Professor Capé, são brigas que é normal nessas andanças, mas que não tem. Para mim, que não tem muito interesse, porque alguns dizem, portanto, que é válido para um, não sei o quê, mas se a matemática diz tudo, porque ou é ou não é. Mas é uma parte que ainda devemos debruçar sobre essa teoria sobre a condição de Legendre. Mas já tem alguma coisa escrita, mas não vou falar sobre isso nesse minicurso, não. Mas posso enviar para o professor Capelas e documento sobre isso. Mais uma pergunta, professor Félix Silva. Professor Gastão, existe algum paper que descreva como encontrar transformações infinitesimais para derivadas que não sejam no sentido de Riemann-Liouville ou no sentido de Caputo? Tem algum a teoria de cálculo racional fracionária é muito vasta, mas em relação ao teorema de Noether, não. Portanto, o teorema de Noether tem muito poucos artigos sobre o teorema de Noether. E eu vou dizer agora muito sucintamente, é que ainda existem muitos problemas
portanto, o colega Félix, sobre isso. Amanhã vou falar exatamente sobre esse problema, que é a mesma briga que eu farei um bocado com a condição de aleijado. Tem tanto um lado que diz que é sim, outro que diz que não, mas o grande, em qualquer tipo de derivado fracionário, o problema é encontrar uma boa simetria, ou seja, uma boa condição de invariância em relação ao teorema de Netra que eu estou falando. Ok? É uma boa. Mas eu vou entrar em detalhes sobre essa dificuldade amanhã. São essas perguntas, professor. Eu tenho tempo. Agora não sei se a organização tem tempo. Se não, eu posso responder por e-mail ou amanhã, logo no início. Bom, agora só tem aqui os agradecimentos. E elogios pela apresentação. Ok. Então, mais uma vez, muito obrigado pelo convite e muito parabéns para todas as pessoas que trabalharam nisso. Eu sei que trabalharam duro. Eu era da comissão, não pude participar mais por questão de saúde, mas estão realmente de parabéns por essa rica organização. Eu espero que continue nos próximos anos, no futuro, com esse mesmo espírito de divulgar a derivada fracionária aqui no Brasil e no mundo. Muito obrigado, até amanhã. Obrigado. Obrigado a todos os presentes. Amanhã nós continuaremos o segundo simpósio brasileiro de cálculo fracionário. Então, convidamos a todos a participarem a partir das 8 horas da manhã, horário de Brasília. Estão todos convidados para as palestras, para a palestra plenária e para a continuidade também do minicurso da professora Estefânia e do professor Gastão. Muito obrigado a todos e boa tarde. Boa tarde.